Mais um vídeo de exploração. Nós estamos aqui dentro de uma mata à procura de uma cachoeira. Não sabemos ao certo se essa cachoeira existe. Temos vestígio que parece ser que ele exista, mas nós não sabemos se realmente existe. Dá pra passar, Ariel? Passa. Estamos embreando dentro da mata aqui. Estamos à procura da cachoeira. Se prendeu, ver? Eu fiquei enganchado já. Ai, estou preso. Tem um carro ali. Ele ali, ó. Tô enganchado aqui, pô. Porra, preso. Isso aqui é lama, né? Tem zoado aqui, velho. Vamos caçar. Isso aqui dá um medo da porra. É muito estranho isso, hein? Cuidado, velho. Tá no meio de um prédio e a gente não sabe o que tem por baixo. Não consegue visualizar direito. Isso aqui é muito perigoso. Tipo uma casinha ali, eu acho. Não sei direito certo o que é. Isso aqui tá cada estralo sinistro. Bambuzal. Só eu quero. Zoado esquisita. Não mexe tu não conhece, sabe? Um rio aqui, ó. Um rio, uma lagoa na verdade. Só que a água tá suja demais. E vai entrar nessa mata lá que tá aí atrás. Estamos aqui de novo, né? Voltamos a procurar a cachoeira.
Isso. Os cavalos, né? O macaco dando susto na gente. Isso é assustador, velho. Ai, caralho. Isso aqui é tudo espinho, olha. No chão. Espinho. Eu falo e toco na porra do espinho. Bora. Zoada de... Vou passar pro outro lado pra mostrar a zoada aqui. Corregozinho aqui. Oi? Não, que é o rio. Quer passar pro outro lado? Vamos ver, isso aqui é água, velho. Isso aqui é tudo água. Tem pedra aqui. Tô com medo disso aqui ser um buraco, entendeu? Assim eu vou pisar aqui agora. Uma cana de macaco. Nossa, vai passar? Ai, desgraça. Por quê? Como foi essa? O quê? Olha aí. Quero? Me cortei uma coisa. Cadê? A capinha aqui, velho. Vai, sobe. Esse capim corta. Tomar cuidado com ele.